Fala pessoal, boa noite. Vamos aí, vamos entrar para nosso dia 6. Vambora. Boa noite, pessoal. Canções já tá aí. Sexto dia nas nossas lives aí de aquecimento, trazendo conhecimento aqui para vocês. E aquecendo a galera aí pro dia 0, né? Que vai acontecer no dia 8 de agosto. Boa noite. Fala pessoal, boa noite, vamos entrando aí. Tô tentando conectar aqui com o Tenente Thiago Henrique. Já comecem a preparar as suas perguntas aí pra gente poder trabalhar elas. Vamos ver aqui, ó. Aceitar. Vambora. Agora foi. Boa noite, Rafa, João Vitor, Gabriel. Bora trabalhar. Opa, boa noite. Opa. E aí, beleza? Boa noite. Eu bizonhei feroz aqui, eu fiquei apertando o coraçãozinho aqui, aí apareceu aqui para entrar na live e tinha que cancelar, aí eu na emoção, na vibração, apertei cancelar. Tá vibrando, tá certo então, tem problema. Tô vibrando, né? Errei vibrando. Boa noite, pessoal. Boa noite, Cacau, Marcela. A galera tá entrando aí, ó. Tete249, o André Luiz. Aliás, o André Luiz, eu tô sempre aparecendo aqui no Canções, a galera pensa que eu sou o dono da página, não sou o dono do Canções não, tá? O dono da porra toda é o André Luiz, que é nosso parceiraço e sempre nos autoriza aqui a trazer esses conteúdos relacionados à carreira militar para vocês. Então, sexto dia, né, Marcela? Vamos Aí. embora. Hoje eu vou ser a mediadora das perguntas aqui. Exatamente. Pô, você separou umas perguntas aí? Vai falar então sobre a rotina dos alunos, né, da SpaceX. E aí, nada melhor do que os dois aqui para responder as perguntas para a gente, né? Mas vou tentar contribuir aqui com as histórias que eu já sei de vocês. A Marcela, que inclusive, né, o Guerreiro tinha comentado aí que a Marcela é o único sargento que manda num capitão. Então, no mundo, que sabe no universo. Verdade, aqui ela é mais antiga, não tem essa não. Mais antiga, tem essa porra não, né? Então, pessoal, a gente vai falar aqui, né? A gente está fazendo live toda noite, às 9 horas, como você sabe. Se você não acompanhou as outras lives, cara, você perdeu, cara, porque a gente está trazendo muito conteúdo aqui. E hoje a gente vai falar sobre a rotina lá na SpaceX. Se vocês me permitem, eu quero fazer um resumão aqui bem rápido do que a gente falou nas outras lives, tá? Então, ó. No primeiro dia, tô aqui com o meu bizu aqui do lado, porque já foi tanta coisa que senão a gente se perde, né? No primeiro dia, a gente falou sobre a diferença do militar temporário para o militar de carreira, né? São dois tipos de militares que existem. A gente explicou para você que se você quer ser um militar de carreira, você tem que fazer concurso, que através do alistamento militar você não vai ser um militar de carreira, você vai ser um militar temporário, tá? No segundo dia, nós falamos sobre como que funciona o concurso, né? Quais são as etapas de um concurso. Explicamos que um concurso não é só não é que nem um vestibular, que é só uma prova e beleza. Não, então tem várias etapas, tá bom? No terceiro dia, a gente falou sobre quem pode seguir carreira militar, a gente falou aqui sobre um pouco sobre os requisitos, tá? No quarto dia, a gente falou qual o melhor concurso militar para você, e a gente deu o bizu para você que, se possível, estude para concursos para as carreiras de oficial, tá? Então, a gente deu esse bizu para você. No quinto dia, que foi ontem, a gente falou sobre ESA e SPSEX, que são as duas principais escolas de formação do Exército Brasileiro. Então, ESA para quem quer ser sargento, SPSEX para quem quer ser oficial. E aí, hoje, já focando na SPSEX, que é o grande bizu aqui que a gente traz para você, a gente vai falar sobre a rotina do aluno da SPSEX. E aí eu já começo, né, perguntando para o Cacau o seguinte, para a gente já entrar nesse tema e depois a Marcela entrando nas perguntas aí também. Qual que foi a sensação, Cacau, de chegar na SPSEX pela primeira vez? Porque é a partir daí que é onde tudo começa, né? Pois é, cara, foi um misto de emoções, né? Porque como eu já fui, eu tinha sido reprovado 3 anos seguidos na SpaceX, eu passei na minha quarta tentativa. Então, chegar lá na SpaceX para mim foi tipo, porra, uma parada assim, surreal, né? Porque eu queria muito realmente estar ali. E aí eu lembro quando eu desci do ônibus, né, com aquele monte de mala, mochila,
E eu vi realmente, né, a construção da SpaceX falando, cara, eu tô vindo realmente para ser um aluno. Eu ficava querendo rir, entendeu? Eu ficava querendo rir assim de felicidade, e de ver que aquilo que eu tinha pensado tanto, imaginado tanto, estava se tornando realidade. Isso é muito bom, né? É uma sensação até meio difícil de explicar, né? É meio difícil de explicar. Mas foi boa, cara. A sensação foi incrível. E com você, como é que foi isso aí? Cara, para mim, tipo assim, diferente de muitas pessoas que tinham noção do que estava acontecendo, a grande realidade é que eu não tinha muita noção do que estava acontecendo, cara. Eu, porra, na minha cidade eu não conhecia absolutamente ninguém, nenhum militar. Primeira vez que eu vi alguém que estava indo fazer a prova da SpaceX, sabe quando foi? Quando eu cheguei no portão da prova. Entendeu? Então, porra, a primeira vez que eu vi um militar na minha vida assim foi quando eu entrei para fazer a prova. Então, cara, quando eu cheguei na SpaceX, eu meio que não tinha noção, cara. Eu era completamente paisano. Eu não sabia com qual mão se batia continência, né? Porque eu falava bater continência. E a gente sabe que é errado. O certo é falar prestar continência. Eu não sabia, cara. Eu não sabia porra nenhuma. Então, eu meio que fui tendo noção ao longo do tempo. Eu não tinha noção. Por exemplo, uma coisa interessante. Eu entrei na SpaceX e eu não sabia que o cara que se forma na AMAN, ele pode chegar até general. É Eu não mesmo, sabia dessa porra. Eu não sabia, cara. Eu não sabia nada, absolutamente nada. Então, assim, foi meio que, pra mim, cara, é como se eu estivesse chegando num mundo novo, em outro mundo. Tipo, eu saí da minha casa. Quer ver uma coisa que caracteriza muito? Eu era muito do mato, cara. Então, assim, eu era acostumado lá em Caruaru a sair e comer um cachorro-quente de R$ 2. Tá ligado? E eu lembro que quando eu fui lá no shopping, no shopping Dom Pedro, e eu vi pela primeira vez o McDonald's. Pela primeira vez eu vi o McDonald's. E quando eu vi que o sanduíche custava R$ 25, eu falei, cara, você tá de sacanagem que eu vou pagar R$ 25 no sanduíche. Eu lembro que eu falei pro Glauber isso, o Glaubão. Né? O Glauber, todo paulistão, né? Todo urbano. Porra, tu tá de sacanagem, cara. Eu vou pagar um sanduíche pra tu. Ele pagou o sanduíche pra mim, velho. Tá ligado? Então, eu era do mato, cara. Eu não sabia porra nenhuma né, do que estava acontecendo, mas eu fiquei muito feliz. Mas a minha felicidade, ela era muito mais ligada a, o fato de eu estar saindo de casa e não estar dando mais despesa para minha mãe, tá? Porque a situação financeira da minha família era muito ruim. Então, era muito mais isso do que, ah, cara, eu vou ser oficial do exército. Não. E a outra coisa, cara, daqui a 5 anos eu vou me formar e eu vou poder ajudar minha mãe todo mês. E eu passei 5 anos da minha vida com isso na mente. Tanto que quando eu me formei na AMAN, o que me fez chorar, cara, de verdade, assim, quando eu tava saindo do pátio, tá, beleza, a gente tava se formando, vamos sair dessa merda aqui, porque, pô, sair da AMAN, né, cara? A AMAN só é bom pra quem tá fora. A AMAN é uma merda pro cadete. E o que mais me emocionava era, porra, mês que vem eu mando dinheiro para minha mãe. Era isso, tá ligado? Era isso, mês que vem eu mando dinheiro para minha mãe. E graças a Deus, desde o dia que a gente se formou, em 2014, até hoje, minha mãe não trabalha mais e eu que sustento a minha mãe, entendeu? Minha mãe se aposentou, minha mãe está aposentada, né? E eu que sustento a minha mãe, porque ela me sustentou por 19 anos e agora eu sustento ela. Então foi mais ou menos por aí. Legal, É cara. legal ver essas histórias assim, né? De vocês são histórias diferentes, né? Tipo, o Danilo teve o pai militar, então já tinha mais noção das coisas, né? E eu acompanhando também o meu irmão que está esse ano lá na SpaceX também, já veio com uma base, né? Da família de militar, já conhecia. Você vê como tem histórias diferentes, né? E como é legal isso. E até a motivação Sim. do concurso, né? Tem gente que vai porque quer muito fazer curso, ser operacional. Tem gente que vai porque quer ajudar a família, tem gente que vai porque quer uma estabilidade financeira. Então a gente vê que o concurso militar realmente ele abriga assim, né, uma infinidade de histórias diferentes, de objetivos Exatamente. diferentes. Muito legal a gente compartilhar aqui. Porque às vezes a gente fala, né, muito aí, tem gente que assiste, ah, mas eu não tenho tanto interesse em ser operacional. Ou então, ah, eu quero muito ser operacional. Não tem problema. Tem histórias de todos os tipos, desde gente que estava super preparada até gente que não conhecia nada, né? Como o caso do Thiago. Então, só para situar também a galera,
essas histórias que a gente está falando da SpaceX, que fica em Campinas, né? Então, depois que você é aprovado no concurso da SpaceX, a cidade que você vai é Campinas inicialmente. Então, você vai ficar um ano lá, que é o que a gente está falando, né, hoje aqui na live, essas histórias aí da chegada e tudo. Tudo acontece lá e depois que você vai para a Amã, são 4 anos, como o Thiago falou, né? Que é onde realmente você se forma depois oficial. Sim. Mas esse primeiro contato, eu acredito que é marcante para todo mundo, né? Independente da escola de formação que você chega. Sim. Esse primeiro contato, a gente acompanhou, sim, a entrada do meu irmão lá na SpaceX esse ano, à distância, né? Que a gente não pôde estar lá. Mas as histórias também do primeiro dia, né? De como que é. E só situando também para a galera, né? Do pouco que eu sei, né? Que não vivi, mas o que eu sei. É que dentro da SpaceX, então, já começa a formação tanto acadêmica quanto militar, né? Então, depois, se vocês puderem compartilhar com a galera um pouco isso, você também tem que estudar, né? Tem as matérias ali teóricas, mas também tem a parte militar, tem o regulamento. Sim. Não. Não, e sobre isso aí, Marcela, que você está falando, aliás, a Marcela não pode ficar na moita, não, pô. Marcela tem que contar umas histórias da EPK também. Senão só vai ficar eu e você, Cacá, contando as paradas aqui e a Marcela só na moita aí. Pode não. É. Não, sobre isso aí que a Marcela falou, cara, eu pequei muito isso. Isso, inclusive, eu falo no livro. Porque eu entrei na SpaceX e a minha cabeça era a seguinte: eu só quero ser militar. Tipo assim, quando eu comecei a descobrir, pronto, a parada que eu mais gostava era correr com a companhia. Cara, era o momento mais feliz do meu dia, era correr com a companhia e puxar canção. Aí eu comecei a aprender as canções, aí, tipo, era uma baixaria na SpaceX, né? Porque, porra, a gente inventava canção, porra. Eu lembro da gente correndo e inventando canção. Tipo, e saíam umas canções muito doidas, assim, né? E cara, eu sofria demais. Eu até perguntava pro Cacá como que era a relação dele, mas eu sofria demais com a parte acadêmica, cara. Tipo assim, na minha cabeça imatura, e é por isso que a gente procura orientar os nossos alunos tanto, né, Cacau? O cara entrar mais maduro na formação. Mas na minha cabeça imatura, porra, eu não queria mais saber de matemática, de português, de desenho. Eu fiquei de recuperação em desenho. E na recuperação, Marcelo, eu não queria estudar. Eu não queria, pô. Eu não queria. Eu queria correr, pô. Que bravo. Né? Eu queria porra, correr, eu queria fazer flexão, eu queria, porra, atirar, eu queria, né? E isso não é bizu, não é bizu, não é bizu cagar pro papiro. Eu tive um pouco disso também, né? Porque, cara, foram 4 anos ali de muito, muito estudo, né? Então, quando eu passei... Porra, né? Agora eu vou atirar, vou só fazer essas paradas aí, chega lá, você tem, porra, tem que estudar uma porrada de coisa também, né? E o pessoal até fica preocupado também, né, Thiago? Ah, a parada é muito difícil, eu vou reprovar. Não, não vai reprovar, mas assim, tem que estudar, não tem como. Tem que estudar. Então não tem como fugir do estudo, né, dentro da formação. Até porque militar. A nota da SpaceX é muito importante também para a escolha de arma, né? Então... No nosso ano não era. No nosso ano, a SpaceX, ela era ensino médio. Era o terceiro ano do ensino médio. Então... upgrades aí, né? Isso. Então, a gente tava fazendo o terceiro ano do ensino médio. E quando a gente fosse pra AMAN, ia ser zerado. Não ia valer nada a SpaceX. Aí... Então, a gente... Eu cagava. Eu coloquei na cabeça assim, ó. Eu vou cagar. Eu só quero passar. Eu só quero passar. Hoje em dia não dá mais pra ser assim, não. Não, hoje em dia não dá mais, não. Ó, né? O cara pegou ali o Marcos. Desenho é desenho geométrico, cara. Não é aprender a desenhar Naruto lá, não. Aí, cara, eu sofri muito, eu tinha muito sono na SpaceX, né? Então, isso aí eu sei. Essas minhas histórias aí, né? Então, para o pessoal entender como que é a rotina, né, do aluno. Assim que você chega na SpaceX, você chega lá, né, aí tem aquela triagem, né, né, Thiago? Aí você chega lá... Uhum. Aí, você, Thiago Henrique, aluno Thiago Henrique, companhia tal, pelotão tal. Aí ninguém sabe que porra que é essa, né? Ah, companhia mistura com pelotão. Não, eu tô no sexto, na sexta companhia, segundo pelotão, tipo, trocou tudo, né? E aí, beleza. Aí você chega lá com um alojamento gigante. Então, lá na SpaceX, são 3 grandes alojamentos, né?
gigantesca. O Felipe Henrique aí, ó, de sonda ele entende também. Então, o Felipe é capitão aí da nossa turma também, né? Instrutor lá da EZFX, né? Um camarada aí, porra, sensacional. Então, a gente chega lá na SpaceX, tem três grandes alojamentos, né? E, cara, é mó loucura, porque tá chegando gente do Brasil todo, várias pessoas diferentes, com mala, bolsa, e né, aí você começa a arrumar teu armário, daqui a pouco aquela gritaria de entrar em forma, aí você sai correndo, entra em forma, e nesse momento você tá de calça jeans e camisa branca. Aí tá todo mundo assim, calça jeans e camisa branca, né? E aí começa as instruções da adaptação. Então, tem um período de adaptação, que é um período em que você vai aprender a marchar, você vai aprender o que é um pelotão, você vai aprender a entrar em forma, a responder os comandos básicos de sentido, descansar, aquela coisa toda. Né? E detalhe, né, Cacau, que hoje em dia, essa adaptação, antes dessa adaptação, tem a segunda etapa do concurso. Ah, porque sim. Na nossa época, quando a gente chegava lá na SpaceX, a gente já estava aprovado. Ah, no concurso. Então, a gente já tinha feito TAF, a gente já tinha feito tudo. Hoje, não. Hoje, o candidato, ele chega na SpaceX e lá ele vai fazer, isso no caso da SpaceX, tá? E lá ele vai fazer a inspeção de saúde e lá ele vai fazer o TAF, tá bom? E aí, terminou isso, já engata na adaptação. Já começa esse período aí de adaptação, que é o período mais engraçado da nossa vida militar, cara. Não tem... É muito engraçado. Depois, cara, que passa, né? Na hora é engraçado. Não, na hora, às vezes era engraçado. Às vezes era. Mas a gente passava por muitas situações engraçadas, assim, que ao mesmo tempo era desgastante, obviamente, né? Mas não tem como não dar risada. Mesmo sendo desgastante, não tinha como não dar risada de algumas coisas. E aí a gente fica, eu não lembro quanto tempo durou a nossa adaptação, mas... Acho que umas 2, 3 semanas, eu acho. Né? Se bobear, foram 3 semanas. Eu acho que foram 3 semanas. Agora acaba sendo um pouco mais por conta dos testes, né? É, agora dura um pouco mais, né? Então, aí beleza. Aí sai dessa adaptação. Aí tem a formatura, né? Assim que termina a formatura de entrega da boina, é entrada nos portões. Aí tem aquela formatura, né? Que a gente entra pelos portões. Foi a que a gente foi esse ano, no início do ano, lá no, do irmão da Marcela. Aí, após a entrada dos portões, tem... É, o pessoal entra civil, tá? Então, é uma cerimônia que fica todo mundo em fila única. E aí você entra, o pessoal entra com terno, né? Aquela gravata, aquela roupinha bem... Que simboliza a entrada do civil na vida militar. Aí ele sai dali, entra pelos portões, bota a farda dele e depois ele vem e entra em forma agora no pátio do SpaceX, todo mundo de camuflado, né? Sim. Com as palavras do comandante, e aí a entrega da boina. A boina azul ferrete, que é o símbolo do aluno, né? Pelo menos para quem está assistindo, né, que tiver a oportunidade esse ano, é uma formatura muito emocionante, porque é a primeira vez que os seus familiares vão te ver fardados, né? E aí a gente... Foi uma formatura muito bonita. Cara, e foi muito maneiro que quem falou na formatura foi o General Tomás, que na nossa... Isso, época, coronel... Era o Coronel Tomás. Tinha até um dobrado. Lá vem o Tomás, Coronel Tomás. E a gente ficava cantando em forma, bem baixinho, velho. Era muito engraçado. E ele falou assim, cara. Eu até me emocionei, cara. Até me emocionei de lembrar a gente, pô, há 12 anos atrás, vivendo exatamente aquilo ali, né? Eu nunca mais tinha voltado lá na SpaceX. Eu fui na AMAN, na SpaceX eu nunca tinha voltado, né? Então foi, porra, pra mim foi emocionante pra caramba. E ver o General Tomás falando, porra, passa um filme na cabeça, né? Que ele tava lá agora quando você foi? Não tava. Ele era o comandante militar do Sudeste? Não do Coterra, né? Eu acho que ele tá no Coterra. É? Se eu não me engano, é. Eu acho que é. Eu sinceramente, não sei qual a função que ele tá agora. Mas aí ele falou, entendeu? O comandante da espécie falou, que inclusive foi meu comandante lá no 13 Bib, foi promovido agora a general de brigada, né? Coronel Matias, General Matias agora, um cara sensacional. E aí o General Tomás, ele falou, né? Ah, olha lá, é comandante militar do Sudeste mesmo, tá bom? Sudeste. E aí, porra, cara, foi muito emocionante de ver, porra, né? Os jovens vivendo tudo aquilo que a gente viveu, né? Começa a passar um filme na cabeça,
de tantas coisas que aconteceram ao longo desses anos, né? Da gente vencer tantos obstáculos, né? Que eles venceram o primeiro obstáculo, que foi passar no concurso, né? Depois o segundo. Uhum. Não, e tem vários outros, né? Que vão. E a gente encontrou também os alunos do Elite Mil lá, né? É, foi muito maneiro. A gente encontrou. Legal. O Bruno, que foi 01 da ESA e foi para a SpaceX, a gente até falou dele aqui ontem, né? Foi muito legal, cara. Muito maneiro. Legal. E você sabe uma coisa que eu sofria muito nessas formaturas, cara? É porque eu era um dos mais altos. Eu era um dos mais altos da turma, na verdade. Né? E aí eu sempre. Pois é, e aí eu sempre ficava na testa. Né? E da companhia, eu acho que eu era o segundo mais alto. E aí, cara. Eu lembro que nessa formatura especificamente da entrada dos portões, eu fiquei muito. Cara, quase eu me acabo de rir com a situação que eu lembrei há pouco tempo, né? Que foi o quê? Quando a gente entrava, né? Quando a gente entrava nos portões, o cara falava assim: entraram pelos portões da SpaceX, os ex-candidatos, alguma coisa assim, né? Agora alunos, entram pela primeira vez pelos portões. E aí, eu lembro que. A gente já tinha entrado umas centenas de vezes treinando, né? E aí quando o cara falou assim, entraram pela primeira vez pelos portões, aí o meu comandante de pelotão, que, pô, não vou falar o nome dele aqui, mas, pô, era um cara muito engraçado, era um gordinho, 01 de Martibel, né? E, cara, ele pegou e falou assim, quando o cara falou, pela primeira vez entra pelos portões, aí ele falou, tá de sacanagem. Cara, uma parada simples, mas que quase que eu me acabo de rir em forma. Não podia ir, né, velho? Aí eu lembro que, porra, a gente ficou lá... porque quem olha de longe, pensa que a gente, né, não faz nada. Mas quando você tá em forma ali, você tá mexendo os dedos do pé, você tá pressionando a língua no céu da boca pra desmaiar, pra não desmaiar. E tem o pessoal que fica cochichando as besteiras, né? Aí, porra, é muito engraçado. Pior que é mesmo, cara. Foi o primeiro campo de vocês? Primeiro campo, mas para chegar no primeiro campo tem muita história ainda para contar, né? A rotina, só para a galera ir pegando a sequência, né? Depois da adaptação entra a rotina normal, acadêmica, digamos assim, normal, né? É como é a rotina e como vai ser a rotina de verdade. Porque a rotina da adaptação é completamente diferente da rotina comum da escola. É um período bem mais intenso, né? De atividades, de correria, enfim. E aí, pô, terminou, teve essa formatura, né? É a entrada e entrega da boina. Aí depois, pô, no dia seguinte, na segunda-feira, começa agora a rotina normal, que é o quê? Você acorda de manhã cedo, entra em forma, vai pro café da manhã. Aí Não pode pular, pô. Você acorda de manhã cedo, arruma a sua cama, faxina, faz a. Aí entra numa fila no banheiro, faz a barba. Tipo, é uma vida. Uma parada que me impressionava, sabe o que era? Quando eu olhava o relógio, era 6 horas da manhã e eu já tinha feito uma cacetada de coisa. Exatamente. Eu tinha essa impressão também. Sabe o Não, quando a gente chegava na sala de aula, eu falava, cara, são 7:30 da manhã, velho. E a gente já fez 1 milhão de coisas e ainda são 7:30 da manhã. Já tomei esporro, eu fiz um monte de coisa. Todos os dias eu tinha isso. Até na AMAN, cara. Na AMAN, direto. Os dias também. São muito longos, gente. Acorda muito cedo e vai dormir muito tarde. É. Uhum. Aí, beleza. Você vai, toma um café, sai do café, entra em forma e vai pra aula, sala de aula. Essa é a rotina normal. Faz isso tudo, o Thiago falou. Aí vai, café, aula. Aí você sobe e tem aula. Digamos, 7:30 até 11:30, né? Mais ou menos. Aí fica lutando com o Morfeu na aula. É. Na SpaceX eu sofri muito com isso. Dando cabeçada. E aí, beleza. Terminou a aula, entra em forma de novo, vai pro rancho. Almoça, sai do almoço, volta pro alojamento, né? Aí no alojamento tem tempo ali para você escovar o dente, né? Dar uma descansada. Aí, sei lá, 1:30 tem que estar em forma de novo, porque 1:50 tem que estar na sala de aula. Aí são as aulas durante a tarde. Aí vai de 1:50 até 3 em alguma coisa, né? Não. E tinha época do ano, tipo assim,
acabava o almoço. Aí o comandante de pelotão falava: vamos lá, a partir de agora vocês vão ter 3 minutos para escovar o dente de vocês. Tipo assim, 3 minutos para você ir lá no seu armário pegar. Aí tinha uma galera que já andava com a escova e o creme dental no bolso, né? Aí, porra, eu lembro que teve um cara, mas foi sacanagem. Eu lembro que teve um cara quando o tenente falou assim: vamos lá, todo mundo vai escovar os dentes. Aí ele não. Tipo, todo mundo saiu correndo e ele ficou em forma. Ele ficou lá no lugar, sacou a escova dele e começou a escovar o dente lá no meio da entreala. Aí o meu comandante de pelotão, cara, deu um esporro muito grande nele, foi muito engraçado. Mas o cara fica desesperado, né? Aí depois de três e. Acho que é de uma e meia, né? Mais ou menos por aí, 1h50 até 3 e alguma coisa é aula. Terminou a aula, aí vai todo mundo para o alojamento de novo, bota o uniforme de TFM, que é o treinamento físico militar. E aí, velho, é corrida, barra, natação, lembra da natação? Era muito Você era bom de natação, né, cara? pau. Cara, bom não, mas não era ruim. Eu era um cara médio de natação. Nunca tive muito problema, não. Na IAR tem natação também, Marcelo? Não, só para os atletas, só. Ah, show tudo, hein? Não, não precisa saber nadar na aeronáutica. É. E a gente tem a sessão de TFM que vai até mais ou menos, tu lembra? Umas 5 horas, 5 e É, alguma. perto de 6 horas. É, porque 6 e 5, se não me engano, Tipo são assim. 6 e 5, igual os caras fazem live É, 6 horas. exatamente. tipo assim, 5h50 acabava o treino. E aí você tava todo suado. E 6h05 você tinha que estar 500 metros de distância em forma com outro uniforme limpo. E aí a gente ia para lá, né? Tomava banho voando, botava o camuflado e entrava em forma, agora avançava o rancho para janta. Aí Não, terminava. Cacau, sabe o que a gente fez lá na companhia uma certa época? Porque, tipo, na hora de tomar banho, quem chegava primeiro bisurava. Aí ficava os caras tomando banho lá, o assoviando, cantando, e uma porrada de negro na fila xingando os caras. Aí o que é que a gente fez? A gente fez uma linha de produção. Tipo assim, tinha todos os chuveiros, né? Aí ficava um cara, tipo assim, um cara contando o tempo, como se fosse Peban mesmo. Aí assim, eu ia no primeiro chuveiro. Aí dava 10 segundos, eu dava um passe pro próximo chuveiro. Aí eu tinha 10 chuveiros para tomar banho. Tá ligado? E aí dessa forma a gente rotacionava. Não lembro. Pois é, a gente fez isso na companhia. Mas a gente começava a ensandecer, bora, porra, que não sei o quê, porque os caras ficavam 2 horas tomando banho, pô, né? E a gente olhando assim, caraca, eu tenho que estar pronto em 10 minutos. Tá aí com a toalhinha, o sabonete na mão. Caraca, cara, não tá logo aí, porra. Ai. Aí o cara tomava aquele banho solo, molhava o sovaco ali, nas partes íntimas ali, pô, partia puto. Aí depois da janta, a gente voltava para a ala, para os alojamentos. Eu não lembro se tinha pernoite. Tinha pernoite, tinha, né? Tinha, pô. É, óbvio, óbvio. Tinha Aí ficava pernoite. até umas 7 e pouca, né? Aí depois do pernoite era 8 horas, 8 e alguma coisa tinha ceia. Aí tu entrava em forma lá, avançava agora para ceia. Aí tu lembra a ceia das PSEGs, cara? No começo era assim, né? No começo a ceia da SpaceX era assim, a gente ia lá na companhia. Mas depois a ceia começou a vir para a companhia, você lembra? Que Verdade. vinha a guarnição de serviço. Nossa, era muito engraçado. Tipo assim, ó. Foi bem depois, no início do ano, ainda a gente queria, né? A gente que ia. Aí era um copinho de leite quente com um pãozinho para você molhar e comer. Da noite, tipo da noite. Iogurte, né? Iogurte. E aí, cara, quando a ceia começou a ir para a companhia, era assim, tipo, tava todo mundo no alojamento às 9 horas da noite, todo mundo na sua cama, tal, deitado, uns com fone de ouvido, outros no computador, uma galera no Grêmio. Aí, de repente, chegava a guarnição de serviço, que eram alunos. Chegava o cara com uma bandejinha cheia de pão e outro cara com uma térmica cheia de leite.
Aí alguém gritava: a ceia está sendo servida! Cara, tipo, The Walking Dead, tá ligado? The Walking Dead, quando o zumbi ele percebe que tem alguém vivo, é. Tipo, os caras levantavam assim, ó, pum! E vinha 100 negros correndo pra cima do cara com a bandejinha de pão. Cara, parecia o Zimbábue, cara. É o cara com pão voando. Era só pelo foda-se. Meu Deus. Era muito engraçado, cara. Voadora era muito engraçado. Na SpaceX tem... Eu acho que a SpaceX ela é muito mais engraçada do que a AMAN. Porque... A AMAN não tem graça, não. A AMAN não tem graça. Tipo, a AMAN tem graça no terceiro e no quarto ano, né? Que você já pode jogar pra bunda do primeiro ano e tal. Mas... Na SpaceX é bom porque a gente é inocente, pô. É, pô, é. Tá ligado? E eu acho que outra coisa que faz a SpaceX ser legal, sabe o que é? É que a gente não tem noção ainda que falta coisa pra caralho pra se formar. É. É porque tu não tá vendo os outros anos, né? Na AMAN, tu fica sempre lembrando, caraca, cara, pô, esse moleque é do segundo ano. Falta muito pra eu chegar lá. Aí você vê um cara do segundo ano, pô, aí parece uma eternidade, né? Sim. É, comparação, né? É, no SpaceX você não tem isso. Então é bem tranquilo, cara. Aí eu lembro, tu lembra do campo do bivac, né? A gente fez o primeiro bivac na SpaceX, que foi nem campo, né? Fiz um cara, bivac. E naquele bivac foi aquela baixaria que era na Codelaria, né? Que tinha um monte de carrapato. Era. E a gente. Você lembra que a gente colocou. Na SpaceX é muito baixaria, cara. A gente colocou a fita durex. Na canela, virada ao contrário, para o carrapato não subir. Eu lembro disso. Só que aí o que acontece? Não dava certo, porque a gente dormia no chão. Sim. Né? Então eu lembro que, cara, quando a gente chegou do campo, eu passei uma semana tirando o carrapato do meu corpo. Né? Carrapato nas pernas, carrapato nas costas, carrapato na cabeça, pô. É muito carrapato. Carrapato, né? E é perigoso, né? Tem a febre maculosa que mata. Né? Isso, é. A gente teve palestra disso aí e tal. Tinha morrido na época, acho que um ano ou dois anos atrás, um sargento lá. Na SpaceX? É. Lembra que no final do ano a gente fez aquela prova, que era com o nome dele? Que foi um campo de... Ah, é mesmo, lembrei. É. Uhum. Tô quase lembro. Aí eles deram o nome dele da prova, chamaram a prova sargento não sei o quê. E eu fico imaginando hoje, lá na EA já acontece isso, né, Marcelo? De ter homem e ter mulher. Mas eu fico imaginando hoje como que é esse fudevu do caçarolê aí, com homem, com mulher, com dois alojamentos. Como que era lá na EA? Principalmente no campo, é tudo misturado, né? Não tem, assim, não é separado, né? Então, e ainda é bem dividido. Então, eu lembro que comigo, assim, eram só, tipo, mais uma ou duas meninas só. O resto era tudo homem. Então, a gente tem que se virar tudo igual, assim. Na patrulha, tá falando. É. E o alojamento das meninas é muito distante de onde eram as atividades e tal? Não. Não, assim, no dia a dia, né, o esquadrão é um prédio só. E aí, no meu, por exemplo, eram quatro alojamentos, sendo de baixo, assim, pra direita era o feminino, pra esquerda masculino, e a parte de cima, outros dois masculinos. Então, é tudo muito próximo, né? A gente tira sempre plantão junto, na porta do esquadrão, uma menina e um menino. Basicamente, a rotina é toda junta, não tem nada que é separado, assim. Só quando vai... CAF mesmo, que aí separa. Agora, na rotina, no dia a dia, pra fazer corridão, pra separar pra fazer corridão, tudo, é tudo junto. Xerife, tudo. Tudo. Uhum. Bom, eu vou perguntar pra vocês, eu vou contar primeiro a minha, e aí, pra ver se vocês lembram aí a história mais engraçada que vocês tiveram aí na formação de vocês. A minha, eu acho que eu já contei pra vocês, hein, que é a do cantor de ópera. Né, tem até vídeo lá no canal falando sobre essa porra aí. Se você colocar assim, Elite Mil Ópera lá no YouTube, você vai ver esse vídeo. Né, a gente, logo no comecinho do ano, cara, foi o dia que eu mais ri na minha formação. Assim, foi muito engraçado. Eu, eu, eu,
Eu passava mal de rir, cara, quando a gente estava no alojamento. E quando... Até hoje eu não consigo contar essa história direito. E aí, o que acontece? No começo do ano lá da SPSEX, a gente estava aprendendo as canções. E aí o comandante de companhia botou uma caixa de som lá com as canções e a gente ficava cantando, né? Nos intervalos. A gente sentava no chão e ficava. Canção da Infantaria. Aí, pô, a gente começava a cantar Canção da Infantaria. E para ir aprendendo. A gente tinha um ináriozinho, um caderninho amarelo, né? E aí a gente ia lendo e aprendendo as canções. E aí, cara, certo dia, o capitão e os tenentes deixaram a gente sozinhos e foram lá pro PC deles. Deixaram a gente lá cantando, sentadinho. Tinha um cara do meu lado, né? Um camarada aí de turma, capitão hoje, né? Que ele, porra, começou a cantar bem baixinho do meu lado, com voz de ópera. Ele começou a cantar com a voz de ópera. E aí eu comecei a botar corda nele. Vai, aumenta, pô, aumenta. E aí, cara, ele começou. E ele começou a cantar. Tipo, como se estivesse numa ópera mesmo. Cara, geral rindo nessa porra. Daqui a pouco chegou o capitão. Capitão Barcelos, que era, porra. Ele era. Ele não tinha Deus no coração, não, cara. Maluco. Cara, aí quando ele. Não, ele queimava as paradas, ele botava a gente pra pagar pra caralho. E aí ele pegou e falou: ah, então vocês estão de sacanagem, né? Aí ele botou esse cara pra cantar ópera na frente da companhia e a gente ficou sentando e levantando enquanto ele cantava. E foi uma, duas, três, quatro, cinco canções. No começo, tava todo mundo rindo, pô. Tava todo mundo achando engraçado. Cara, quando deu uns 10 minutos sentando e levantando, que o joelho já tava explodindo, e, porra, o cantor de ópera também não tava mais aguentando. Começou engraçado, perdeu a graça e depois virou uma desgraça. Né? Foi foda. Mas, assim, que bom que isso aconteceu, né? Porque depois é história pra contar. Não, e tu acha que nessa hora... Tipo, vai parar, em algum momento vai parar. Não, ele vai parar, ele vai mandar parar. E, cara, não para. Sim, não para. Aí tu fala, é impressionante, cara. Tu vai quebrar aqui. Tipo, é impressionante. Humanamente impossível. É. Não, e ele fez o cara ficar na nossa frente cantando ópera com expressividade, entendeu? Mexendo os braços, cantando mesmo, levantando o braço, velho. Era uma parada muito escrota. Então, assim, no começo era muito engraçado, velho. Muito, muito engraçado. Mas depois virou uma desgraça total. Cara, e vocês aí? Cara, eu lembro de uma que foi engraçada. Você lembra que o Coronel Tomás, na época, ele gostava muito de fazer acionamento do nada, né? Tu lembra? De madrugada. É o taradão da corrida. É, aí ele fazia uns corridões, só pra vocês entenderem, né? A gente tava dormindo, de repente, cara, explosão, tiro, pá, lá, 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 lá. E aí, mó gritaria, instrutor entrando no alojamento com apito, pi, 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 bota o TPM, desce, entra em forma, batendo naqueles armários, né, um armário de alumínio. Qualquer barulhinho, qualquer encostamento no armário fazia um barulhão do cacete no alojamento. Né? Tava... batendo na... A galera acordando, zumba, que porra é essa? Que isso, que é isso? Tipo, caindo do beliche, desesperado, abrindo, não sabia onde... Chave do cadeado para abrir o armário, aqueles aralhos. Era sempre assim. E aí ele fazia esses corridões, cara, do nada. Era um dia, era corridão com TFM, no outro dia bota camuflado, aí todo mundo correndo de camuflado. Enfim, teve isso três vezes. Aí, belo dia, a gente estava lá dormindo, normal. Né? Um dia comum, um dia desses normal aí, que não tinha campo, não tinha nada. Um dia comum. Tipo uma quarta-feira qualquer. É, uma quarta-feira. De madrugada, quase amanhecendo. Cara, de repente, uma gritaria no alojamento, cara. Alojamento, atenção! Aí, mó gritaria, ficou a cair do chão, botou o TFM. Aí, gritaria, o que é? Aí, o outro, não, bota o TFM, entra em forma. Aí, o xerife já acionando o pelotão. Bora, quarto pelotão, entra em forma. Aí, todo mundo botando, correndo. Cara, mas o que é? Aí, eu lembro que eu tava na frente do armário, botando o TFM. Aí daqui a pouco o pessoal chegou. Eu tava vendo uma meia dúzia rindo pra caraca, assim. Aí, cara, o que foi? Aí geral rindo pra caramba. Aí era um camarada amigo nosso, né? Que
O cara, ele era sonâmbulo. Sonâmbulo. E aí, filha da puta. Estacionamento. E ele dormindo, ele gritou: alojamento, atenção! Entra em fuga! Mas assim, um gritão de verdade. Aí nisso, o xerife de pelotão, né, que tem que dar o pronto de tudo, o cara já foi pulando da cama: bora, pelotão, entra em forma! Aí o outro lá: o quinto pelotão, desce! Aí, moleque. Bora, porra, bora, bora! Baixo em forma já, pô. Tinha cara lá embaixo em forma já. E nisso, cara, não, foi o moleque que era sonâmbulo que gritou. E, cara, era tipo 4 horas da manhã, geral podendo dormir mais um pouquinho. Aí, Meu resultado, cara, Deus. ninguém dormiu mais. Aí, nego riu, depois ficou puto que queria ter dormido. Deram chá de manta no cara, não? Não, é, cara. E vários episódios de sonambulismo desse camarada aí, mas esse foi o mais engraçado, cara. E a tua, Marcela? E a tua, Marcela, você lembra aí? Então, eu lembro, mas eu não consigo contar sem isso, não, cara. Falar, tem pra fazer sobre isso. Essas histórias acabam comigo, não consigo parar de rir nunca mais. Mas é legal pra galera também, da rotina aí do SpaceX, das Olimpíadas, né? Olimpíadas, que é um maneiro. Período maneiro também, né? Sim. É um período mais tranquilo, né? E, cara, uma coisa que eu lembro, e eu até conto isso no meu livro, logo no começo do ano, como eu falei, eu era muito bizonho, não sabia nada. Então, tipo assim, eu não sabia arrumar minha cama, eu não sabia costurar, eu não sabia engraxar coturno, eu não sabia costurar uma farda quando rasgava. E dois caras que me ajudaram pra caramba, né? Foi o Buzon, que já tinha sido atirador, né, de tiro de guerra, e o Glaubão, que ele era aluno da PM. Isso, ele era aluno soldado da PM. Então, assim, coisas básicas, mas que foram os caras que me ajudaram, né, naquele período ali. E, cara, o Buzon, eu até conto no livro, só que eu mudei o nome dele no livro. Ele era o cara mais mesurado do mundo. Tipo assim, tinha qualquer coisa. Ele abriu o armário dele, parecia, sei lá, mágico. Ele tinha. Porra, precisa de qualquer coisa, ele tinha. E ele era impressionante. Dava 7 horas da noite, ele tava deitado dormindo, velho. Meu Deus. Impossível pra mim. Tava tudo acontecendo, o alojamento tava explodindo de gente gritando e ele tava lá com a balcona dele aberta dormindo. Tá ligado? E sempre tem aqueles caras que dormem cedo, só que o cara dorme porque ele caga umas paradas, né? Tipo, ele não faz nada. Ele não. Ele dormia cedo e tava com tudo pronto. Era impressionante, velho. Impressionante. Esse nível aí eu não conseguia, não, cara. Mas eu ficava com os caras que acordavam 4 horas da manhã pra engraxar coturno. Caraca, cara. Aí 4 horas da manhã tava maluco vindo aquele armário de alumínio, fazendo mó barulho. Tem que ter esses precoces. Com as lanternas de cabeça, né? O maluco liga a lanterna de cabeça, só que ele fica assim, ó, com a cabeça, né? Aí a porra da luz da lanterna dele vai bem na tua cara, pô. Vai na cara de todo mundo. Pô, eu ficava puto com isso aí, cara. Era meio do ano, quase, quase, porra, juramento agora da bandeira. O maluco ainda tava. Aí teve ó, época que a gente perdia a paciência. Eu falo, porra, cara, desliga essa merda, vai dormir, cara, deixa de ser. Vai dormir Né? e o cara ainda te xingava. É, ainda ficava bolado. Mas então, pessoal, aí ó, tem até pra gente não alongar muito nossa live, porque pô, é muita coisa para contar, né? Mas o que acontece? Tem todo ano lá na SpaceX, né? Você tem todas essas atividades que acontecem, e no final do ano, se você passar em todas as provas, né? Se você for. Você não precisa fazer um novo concurso, tá? Se você for aprovado em tudo, você vai ser transferido para a AMAN. Você vai dar continuidade à sua formação lá na AMAN. O Guerreiro aí até perguntou se o aluno ele recebe transferência. Ele recebe uma transferência, sim, tá? Só que é um valor pequeno, porque esse valor é baseado no soldo do aluno. Mas recebe. Você lembra, não? Lembrava, não. Recebe. Eu sei porque, como Arataka, qualquer coisinha a mais que eu ganhasse, né, já fazia toda a diferença.
Né? E eu lembro que, pô, eu cheguei em casa de férias com 500 contas a mais na conta. Porra, eu era rei, né? Então. É. Então. Hoje está 1.044, né, o salário do aluno da SPSEC. A gente ganhava 749, se não me engano. É, 749 e porra, gastava praticamente tudo no mercado, comprando... Primeira coisa que eu fiz com o meu salário foi, final de semana, ir para o mercado e enchi o meu armário de biscoito, de, cara, de porcaria. É que dá muita fome, né? De noite dá muita fome, cara. Nossa, muita fome. Muita fome. E eu comia muita porcaria, cara. Era a forma que eu tinha de me desestressar, era comendo porcaria à noite. Acho que todo mundo fazia isso. É, todo mundo fazia isso. Então, pessoal, basicamente, né, a rotina do aluno da SpaceX, para que você entenda, é mais ou menos por aí. Tá? A gente está fazendo aqui lives todo dia, toda noite, né, às 9 horas da noite. Hoje o tema dessa live aqui foi essa. E amanhã a gente vai falar o que acontece depois, né? Como que é a formação na AMAN. Então, amanhã, 9 horas, a gente vai estar aqui para falar como que acontece a formação do cadete da AMAN, tá? Que são 4 anos de formação. Um ano na SpaceX e 4 anos de formação. E eu lembro para vocês o seguinte, cara, se você quer realmente entender como que você vai fazer para se tornar um aluno da SpaceX, como passar no concurso da SpaceX, no dia 8 de agosto, a gente vai ter um evento muito massa, que é o nosso Dia Zero. E para se inscrever é gratuito, muito fácil. Você vai receber o e-book, inclusive, no dia 8. O link está na bio, tanto do Canções quanto do Elite Mil, tá bom? Então, você que não acompanha a gente ainda, aí começa a acompanhar. Né? Então, mais ou menos por aí, né, Cacau? E aí, amanhã Marcelo. a formação na AMAN. É, a AMAN não tem tanta história engraçada, tem, mas assim, a maioria são histórias muito sérias, né? São histórias de realmente muita luta, né, cara? De muito desenvolvimento, né? Lá eu acho que é onde o guerreiro é forjado de verdade, né? A gente prepara ele e tal. Agora, a AMAN, a gente chega lá, cara, é um clima. No primeiro dia você vê, né? E o clima vai ser bem diferente do clima da Texas. Eu falo isso porque Cara, não deve preparar, né? Porque. o clima da AMAN, você falou tudo. O clima da AMAN é muito mais sombrio. Serve, né? Já estão dando spoiler aí de amanhã. Aliás, deixa eu ver um título aqui de um vídeo que tem lá no canal para passar para a galera. Para antes de vocês irem embora, pessoal, quer dizer, depois que você que acabar aqui, vocês têm que ver esse vídeo que está lá no canal. Acho que é Visita à AMAN. Deixa eu ver Ah, aqui. quando a gente é aluno, né, que faz a visita à AMAN. Pô, eu lembro desse Isso. dia. Detalhe. Um detalhe. Ah, ó, então vamos lá. Você que está aqui com a gente, você vai lá no YouTube e vai colocar assim, ó. Você vai colocar primeiros, você vai pesquisar primeiros dias na AMAN. Primeiros dias na AMAN. Aí você coloca primeiros dias na AMAN, Elite Mil. Aí você vai ver o vídeo que eu e o Capitão Cacau falando sobre esse momento, esses primeiros dias na AMAN. Já vai ser um spoiler para amanhã, né? Eu fico devendo contar a minha história engraçada, que eu vou ter que me preparar quando você. Pois é. Só de pensar, Marcela já está se acabando aí de rir. É isso aí, pessoal. Então. Mais uma live aí. Então é isso, pessoal, tá? Então, muito obrigado pela presença de todos vocês. Até amanhã, às 9 horas, onde a gente vai estar aqui para falar sobre a rotina lá na Academia Militar das Agulhas Negras. Um forte abraço para vocês. Fiquem com Deus. E, ó, Marcela, se prepara aí, Marcela, psicologicamente, para contar a tua história amanhã para a gente. Até amanhã. Tchau, tchau, pessoal. Com Deus.